Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um episódio de Amedieval. Esse é o oitavo episódio e eu acredito que esse episódio seja um chefão. Se minhas contas estiverem corretas, são três fases e um chefão por mundo. Então, vamos nessa. E eu acho que eu estava certo. Ih, rapaz. E não tá com cara de que vai ser fácil, não. Ah, não. Não, não. Não é aquele bicho voador. Ah, óbvio. Óbvio. Por que seria alguma outra coisa, não é mesmo? Au. Ah, eu preciso de vida urgente. Vida, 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 vida. Ah, droga, eu morri. Quase. Bom, mais uma tentativa, né? Ai, não, não é pra ter caído. Ah, eu tô sem arma. Por que eu tô sem arma? Por que eu tô sem arma? Ah, eu já sei porque eu tô sem arma. Eu precisava ter dado o loot. Será que é assim? É aqui? Não, esse aqui foi o load errado. Então, peraí, deixa eu ver aqui. Autosave é esse? Ah, esse aqui. Agora sim. Eu estranhei, eu falei, ué, por que eu tô sem arma? Nossa! Ele sobe aqui, eu não sabia que ele subia aqui. Ai! Ok, nada de perder tempo.
mais vida. Ah, droga. Caraca. Ou eu sou muito ruim, ou esse chefão é muito difícil. Parece que era só fazer isso. Nossa! Eu nunca ia imaginar que o Outfire era tão forte. Caraca! Bom, agora eu já sei. Guardar os Outfire pra quando eu for um boss. Toda vez que eu tiver numa terceira fase, eu seguro o Outfire até a morte. Pra poder usar no boss e matar ele rapidão, igual eu fiz agora. Porque olha, eu não esperava que ele morresse tão rápido. Calma. Fogo em mana. Legal. É isso, passei. Vamos entrar no próximo mundo, né? Welcome back, champion. Welcome back, champion. Ok, esses dois mundos já foram. Pra onde tem que ir agora? Da hora. Caminho sagrado. Holdex. Ah, que da hora. Tem os inimigos aqui. Legal. Tem todos? Eita. Não, não quero ver. Não quero ter spoiler dos inimigos, não. Ah, eu posso escolher agora qual mundo eu vou. Se eu entendi direito, agora eu posso ir em qualquer um desses mundos. Legal. Da hora. Expansão arcana, caminho sagrado. E ali embaixo as forjas. E tem mais um ali em cima. Parece. Solstício solar. Eita. Putz, eu entrei. Não era pra ter entrado. É. Agora já foi. Bom, é isso, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Como vocês podem ver, eu entrei num mundo aqui meio sem querer e já achei um secret. Ai, caramba. Qual a chance? Bom, enfim. No próximo vídeo a gente vai explorar esse mundo, Solstício Solar. Olha que bonito. Então é isso, pessoal. Deixem um like, compartilhem esse vídeo, deixem um comentário aí. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos muito bem, se cuidem. Um abraço, fui!